E aí, tudo jóia? Como é que tá a criação aí dos seus canais? Tudo bem? Vou te mostrar aqui como é que tá a minha criação aqui, já tentando parar aqui a criação, terminar aqui a reprodução dos meus canais desse ano, deixar para reproduzir mais canais do ano que vem. Então já dá o seu like aí, clique em curtir. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ativa o sininho para receber as notificações e me segue também lá no Instagram. Lá eu coloco bastante coisa sobre a minha criação também. @canarioqualitá. Seguinte, vou te mostrar aqui como é que tá a minha criação, beleza? Aqui pode perceber que já tem um monte de gaiola vazia. Desse lado aqui, por exemplo, de 20 gaiolas que tem aqui são as gaiolas de quatro comedouros da Gaiopar, que é as gaiolas que eu tenho a maior quantidade aqui na minha criação. Dessa prateleira aqui só tem duas fêmeas aqui ainda em reprodução. Aqui é o seguinte, essa aqui é uma fêmea canela. Que tá no ninho, né? Botou agora e tá no ninho. Então tá aí, o machinho é cobre, o cobre elmo, tá? Esse machinho é de 2019, anilha preta, tá vendo aí? Tem um cobre elmo intenso e a fêmea, ela é canela portador de elmo. Tem uma fêmea que nasceu aqui em casa, já me deu filhotes, tá com os ovinhos aí. E aí eu vou deixar ela uma nova postura. Como é uma fêmea filhota, eu decidi deixar ela uma nova postura. Vou te mostrar que tem fêmeas aqui que eu não estou deixando mais, está botando ali. Eu nem coloquei macho ainda não. Aqui tem filhotinho novo. Nessa gaiola aqui tem filhotinho novo. Aqui é uma fêmea de Ágata Elmo. Está com dois filhotinhos aqui. Tem mais um ovinho ali, que pode ser que saia algum filhotinho. Tá vendo aí? Dois filhotinhos, dois ovinhos de plástico para ajudar os filhotes a se apoiar. Deixa eu colocar aqui. Vou voltar para lá, beleza. A fêmea ali é Ágata Elmo e o machinho é o Ágata portador da mutação Elmo. Aqui é também várias gaiolas vazias, já olha, vazia, vazia, gaiola vazia, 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 vazia aqui também. Aqui tem uma fêmea com três filhotes. Essa fêmea aqui, ela tá botando aqui, ó. Tá botando aqui, tá um ovinho aqui. E eu nem coloquei macho, dessa vez eu nem coloquei machinho para ela, que eu não quero que ela reproduza mais esse ano. Tá? Tá com três filhotões aí. Esse aqui é portador. Esse macho aqui é portador, o Ágata é portador. E os outros dois lá são eu. Machinho de Ágata. Ágata portador de eu, esse aqui. E ali tem dois Ágata eu. Olha a diferença. Esse aqui é eu. Esse aqui é eu. Aqui tem uma fêmea chocando, um casalzinho aqui com a fêmea chocando, tá ali com dois ovos. Essa aqui tá com o machinho, dois filhotes e tá aqui com cinco ovos. Ela tá com cinco ovinhos ali. Essa fêmea também já tá nesse filhote, já tá na hora, dois filhotes aqui, já tá na hora de eu separar eles. Esse filhote aqui é sensacional, ó. Esse filhote aqui é muito bom. Eu não vou. Essa aqui eu não vou deixar chocar mais, não. Por agora chega, né? Só ano que vem, se Deus quiser. Aqui, ó, esse machinho aqui é sensacional. Um machinho que, se Deus quiser, vai dar muito trabalho. Olha isso. Muito bacana esse machinho. Esse machinho, esse filhotinho. A alimentação deles, farinhada úmida com semente. Continua, né? Farinhada úmida com semente. A farinhada seca está sempre disponível para eles e o potinho de água, tá? O básico aqui da alimentação dos meus canários. Aqui essa fêmea está com três ovinhos, está chocando essa daqui. Aqui está com três filhotes, essa canária está com três filhotes. Aqui, basicamente, quem está na gaiola está com filhote, ou está acabando de chocar ou está com filhote. Aqui, ó, mais três filhotinhos. Aí aqui a última postura também, né? Depois daqui eu já não deixo mais, já não vou deixar ela chocar mais. Aqui, essa aqui tá com dois filhotes. Dois filhotes.
Aqui mais dois filhotinhos. Mesma coisa, tá vendo? Farinhada úmida, farinhada seca e a água para eles. Aqui tá chocando e tá com dois filhotes, três filhotes aqui. Não, desculpa, dois filhotes, o macho e a fêmea que tá aqui, tá? Aqui, essa fêmea de cobre tá com filhote, que é portador de elmo. Filhotinho que é portador de elmo. Tá? Nasceu o filhotinho canela, que é portador de elmo. O machinho tá lá com aquela fêmea, aquela outra fêmea canela. Né? Ele é portador de canela, o machinho. Aqui, tá com três filhotes. Esse aqui tá com três filhotes. Aqui essa fêmea tá chocando ainda. Então quero te mostrar como que... Ou, quem tá aqui nas gaiolas agora, ou tá com filhote ou tá terminando a choca agora. Vai nascer os filhotinhos por agora. Eu já terminei com praticamente todos os casais. Aqui tá chocando, aqui tá com filhotinho. Aqui tem três filhotes também. Aqui, ó. Mais três filhotes. Graças a Deus a reprodução foi muito boa aqui esse ano. Filhotes nascendo muito saudáveis, uma quantidade muito boa de filhotes. Aqui, dois filhotinhos também, dois ágata e uma aqui. Aqui tem os filhotinhos que já está quase na hora de separar, né? Sair do ninho, está quase na hora de separar. Aqui tem cinco filhotinhos aqui, lá tem dois filhotinhos. Dois filhotes, o ninho tá imundo. Esse aqui, essa aqui tá com um filhotinho só. Aqui tá com três filhotes. Três filhotes. Vamos ver o mosaico. Aqui tá com dois filhotes, já quase na hora de separar. Aqui tem três filhotes, quase na hora de separar também. Aqui, filhote. E aí todas essas fêmeas aqui, eu não vou deixar uma nova postura, tá? Chega, cansei. Aqui, três filhotões aí também, um canela e dois ágata. Aqui eu já mostrei filhote, filhote. Aqui, olha para você ver onde estavam os vermelhos mosaicos aqui, né? Os vermelhos mosaicos. Aqui tem uma fêmea de canela que está chocando, está com três ovinhos ali. Aqui está chocando também, essa também está chocando e aqui também chocando, tá? Então são os últimos, pode aproximar aqui, ó, os últimos vermelho mosaico aqui que estão reproduzindo. Esse machinho aí é um machinho que já foi disponibilizado, tá? Esse aí é do Lucas, esse machinho é do Lucas. Eu tinha separado ele, mas voltei aqui para a fêmea. Até eu enviar, vou enviar daqui uns dias para ele. Aqui é uma fêmea que está chocando também, aqui está com filhote também. Aqui é cobre, aqui eu dei sorte que nasceram três filhotinhos, né? Mas dos três filhotinhos, os três são cobre portador de elmo. Não nasceu nenhum elmo aqui nessa... A última postura dessa canária aqui, essa canária me deu uma quantidade muito grande de filhotes. Então, eu não... Só que ela, essa postura aqui só veio, não veio nada de elmo não, só veio portador. Aqui também, esse canário aqui, é um canário que é do Lucas também, já encomendou. Pode aproximar aqui e mostrar. Esse canário é um canário do Lucas também. Esse aí, ó. Aí tem um outro vermelho mosaico aqui também. Aqui tá com filhote. Aqui são dois machos, tá? Que eu já separei. Tem dois machos aqui que eu já separei. Aqui vermelho mosaico. Aqui. Olha esse vermelho mosaico. Olha esses dois vermelhos mosaicos. Olha essa fêmea, esse casal aqui. Olha essa fêmea de vermelho mosaico. Olha esse casal, né? O macho e a fêmea. Dá uma olhada. Olha esse machinho. Olha o tamanho da máscara desse machinho. Olha o tamanho da máscara da fêmea. Aí tá aqui com dois filhotes. Lá em cima tem alguns machos, tá? Da mutação elmo. Então alguns machinhos que eu já separei aqui, deixei eles aqui de dois em dois, machinho que eu tava usando. Já deixei de dois em dois porque eu precisei esvaziar algumas voadeiras lá. Já tava levando lá pra voadeira, mas pela quantidade de filhotes tive que esvaziar algumas voadeiras. Deixei aqui. Então, tá, aqui é macho,
macho, dois machos, dois machos, dois machos. Ah, qualitaí, eles não vão brigar, não, não sei o quê. A partir de agora, esses bichos já começam a preparar para a muda de penas, tá? Então vai baixando a taxa hormonal deles, daqui a pouco eles já ficam mais quietos aí. Aqui são algumas fêmeas, já deixei aqui algumas fêmeas que estavam reproduzindo, então já coloquei elas aqui de 3 em 3. Olha lá, fêmea, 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 fêmea. Aqui são todos bichos da mutação euro, tá? Então, fêmeas que estavam reproduzindo aqui, duas, duas, duas. É, umas fêmeas que eu preciso mais, eu coloquei de duas em duas, tá? Que são mais raras aqui para mim, eu tenho mais necessidade delas. Aqui duas fêmeas, aqui tem dois machos que eu estava usando, aqui tem um machinho e duas fêmeas, eu só separei porque esse aqui estava brigando com esses dois aqui, aí eu passei, coloquei ele no meio dessas fêmeas aqui, mas daqui a pouco nós baixar a taxa hormonal deles, eu volto ele para cá, deixar os três machinhos aqui, depois eu separo. A minha ideia é o que eu quero fazer nesse espaço aqui? Antes de falar, deixa eu só acabar de mostrar aqui. Fêmea, tem uma fêmea ali chocando, mais uma aqui chocando, e o resto é fêmea que eu usei aqui para reproduzir, tá? Aqui são dois machinhos, aqui é cobre, tá? Da mutação Eumo, então, e aí o resto que eu tava usando. Então, qual que é a minha ideia aqui? Eu vou pegar alguns filhotes da mutação Eumo, filhotes que podem participar do campeonato, e trazer para cá. Por isso que essas gaiolas já estão vazias. Daqui a pouco eu vou pegar essas gaiolas, vou lavar, vou higienizar essas gaiolas e começo a pegar alguns filhotes que são da mutação Eumo para cá, trazer para cá para poder já ir separando alguma coisa que pode participar de campeonato, tá bom? Então já vou deixar ali de dois em dois, talvez de três em três, vai depender da necessidade minha aqui. E assim eu esvazio mais um pouco de voadeira lá para esses filhotes que ainda vão para nascer aqui. E aí, quando eu fizer isso, aqui a iluminação aqui está acesa ainda, né? A iluminação artificial tá ligada aqui ainda. Daqui a pouco, na hora que finalizar aqui a reprodução mesmo, o que eu vou fazer? Aí eu vou apagar, deixa eu tirar aqui para você ver como que vai ficar aqui esse ambiente. Esse ambiente vai ficar assim, tá? Quando terminar a reprodução, a iluminação aqui vai ser essa. Eu, aquela iluminação lá, os refletores ali, eu ligo quando eu estou gravando. Essa aqui ficou a reprodução todo dia ligada. Então, acabou a reprodução, vai ficar mais ou menos assim. Tá? Já a iluminação aqui vai ficar dessa maneira aqui. Então, aí eu vou trazer os filhotes, porque eles precisam colorir bem. Vou trazer os filhotes para poder ficar aqui, né? Para eu já ir observando eles, o que, que dá para ir para o campeonato, o que, que não pode, o que, que eu vou separar para mim, tá bom? Os filhotes que são portador da mutação eu, os filhotes vermelho mosaico, vão permanecer ainda lá, tá? Já que são filhotes que eu vou levar mais para o sol. Por exemplo, se eu levar os de lá umas três vezes para o sol, para o lado de lá, aí os daqui eu vou levar uma vez só, tá bom? Para interferir o mínimo possível na coloração deles, beleza? Deixa eu acender a luz aqui de novo. Então a minha ideia daqui para frente vai ser essa, tá bom? Aconteceu esses dias, eu estou bem atarefado nesses últimos dias, mas eu quis fazer um teste, né? Eu peguei três criadores iniciantes, bati um papo com esses três criadores, e uma coisa que eu identifiquei, né, eu fui procurar saber quais são as necessidades. Eu gosto muito como eu lido, 80% das pessoas que acompanham meu trabalho são pessoas que estão começando na criação, então eu gosto de entender muito bem quais são as necessidades daqueles que estão iniciando na criação para que eu possa tentar ajudar da melhor maneira possível dentro das minhas limitações, é lógico. Então, eu identifiquei, conversando com esses três colegas, que eu tive uma conversa bem franca com os três. Eles são bem novos mesmo na criação. O que, que eu identifiquei? E eu quero compartilhar isso aqui um pouquinho com você. Eu identifiquei que várias pessoas, elas não têm paciência de ser iniciante. Uma das melhores coisas que podem acontecer é você aproveitar bem o tempo em que você é iniciante. E você ter a consciência de que você vai ser um eterno aprendiz. Eu estava conversando agora há pouco com um colega aqui, eu estava conversando com ele agora há pouco, e falando com ele, cara, esse foi provavelmente o ano que eu mais me dediquei a estar mais próximo dos meus canários. E assim, graças a Deus, a reprodução foi muito boa, acredito que por causa disso, até falei isso em uma outra aula também. Não esquece de colocar aqui nos comentários se você está presente aqui nessa aula, já estamos chegando no final do ano, eu quero ver quem mais participou aqui. Então, voltando aqui ao que eu estava falando, eu percebi que várias pessoas, né, elas têm
a dificuldade de se enxergar, de se aceitar como iniciante. Por quê? Porque essas pessoas que eu conversei e eu levei o assunto para esse tópico, para esse tema, porque eu comecei a perceber de outras pessoas conversando comigo essa deficiência. Qual que é a deficiência? Essa deficiência de você não se enxergar como um iniciante, como alguém que está começando, que precisa aprender, que tem fome de aprender e aprender da maneira mais correta possível. O que muita gente faz quando está começando? Ela quer pular etapas. Ela não quer subir de degrau em degrau. Ela quer, como eu falei, pular etapas. Ela quer chegar mais rápido, tá bom? E a gente tem que entender isso aqui como uma maratona, tá bom? Porque como que é a maratona? A maratona, da maneira que você inicia, você chega bem lá do outro lado. Um tiro de 100 metros, em alguns segundos, você vai dar tudo que você tem. Na maratona, não. Você precisa dosar um pouquinho. Tem hora que você dá uma aceleradinha. Depois você dá uma travadinha, né? Segura um pouquinho. Por quê? Porque você precisa ter um tempo para chegar, você precisa chegar bem lá no final para dar talvez aquele speed final ali, né? aquele gás final ali, para poder conseguir alcançar os seus objetivos. E aí o que acontece? Às vezes uma pessoa ela tem condições de ter 20 casais, mas ela acaba tendo 50. Ela não tem tempo de cuidar de 50 casais. Às vezes ela nem tem grana para poder cuidar de 50 casais, mas ela quer ter 50 casais, por quê? Porque o Qualitá tem, porque o fulano de tal tem, porque o ciclano tem. Então ela quer pular etapas. Ela quer ser grande antes de se colocar na condição de pequeno e nessa condição de eterno aprendiz. Então, o que eu falo com você? Valorize o tempo em que você é iniciante. Valorize, e eu não estou me colocando como melhor do que ninguém aqui, tá? Já você conhece meu trabalho, você sabe que eu não tenho pretensão de nada disso, né? Meu intuito aqui é de compartilhar com você algo que eu percebo que acontece com alguns colegas e que a gente possa melhorar essa situação. Então é o seguinte, para e pensa a sua criação. O que dá para você fazer? Dá para eu ter 10 casais? Dá para eu ter 15 casais? Então eu vou ter 10, vou ter 15 casais. Cara, se eu consigo adquirir aves de R$250, por exemplo, para que eu vou me aventurar numa ave de R$1.000? Cara, vou aprender com a de 150, de 250, de 350 reais. Depois eu vou me aventurar em uma ave um pouco mais cara, né? Mas não, a pessoa já quer partir pro top, né? O topzera. Quer ser grande antes de ter sido pequeno. E estude a história daquelas pessoas que se deram bem na vida, daquelas pessoas que construíram algo muito bom na vida. A grande maioria delas começou bem pequenininho, começou com bastante simplicidade. E se você pegar, a minha história não é muito diferente da sua história. Se você pegar lá atrás, eu comecei bem pequeno mesmo, comecei na varanda, eu comecei a criar, depois eu fui para um quartinho que tinha lá em casa, depois onde era a garagem, eu tirei o carro, botei o carro na rua e fui colocar os meus canais ali. Então assim, eu fui crescendo. Por que que eu tenho muita consistência hoje? E se você pegar desde 2018, quando eu passei a postar vídeos com mais consistência aqui, pegue todos os vídeos, você vai ver o meu período de reprodução, que graças a Deus eu arrebento no período de reprodução. Eu tenho uma mão muito boa para poder fazer os meus canais reproduzir, né? O pessoal fala que eu tenho uma mão muito boa mesmo no período de reprodução. Então assim, mas por quê? Porque eu entendi isso aí e eu me coloco sempre numa situação de que eu estou sempre aprendendo. O que eu preciso aprender agora? Eu faço vídeos aqui para vocês, eu converso aqui com vocês, falando, cara, quais foram os meus problemas no ano passado? Nas das primeiras aulas aqui, eu falo sobre isso, né? Falei sobre isso. Cara, quais foram os problemas que eu tive ano passado? Eu não coloco aqui para vocês só as vitórias que eu tenho, não. Eu coloco os problemas também. Então, bem no início das aulas, eu falei, olha, quais foram os problemas que eu tive no ano passado? Quais são os problemas que eu vou deixar de ter esse ano por abandonar as coisas que eu aprendi de que eram errado, né, que não deram certo no ano passado? O que eu vou fazer de novo aqui agora? O que eu vou testar? Então, tudo isso, se você pegar as aulas anteriores, aí você vai ver eu fazendo, né? Um exemplo é essa panelinha, né? Que eu, no início, você lembra, se você está assistindo todas as aulas, você lembra que eu troquei a panelinha pelo comedouro
aqui a tampinha do comedor, coloquei do lado de fora. Isso me ajudou demais, porque acabou aquele problema de fêmea ficar botando na panelinha. Eu coloquei a panelinha só nas gaiolas onde as fêmeas estão tratando de filhote, porque eu preciso colocar uma quantidade maior de comida, então eu coloquei. Mas assim que a fêmea começa a querer botar, eu já observo, poxa, começou a botar ali, eu já tiro. Já boto um potinho lá dentro para tentar evitar esse tipo de coisa, porque eu aprendi. Então tá vendo como que eu sou um eterno aprendiz? Então, se você tem a minha pessoa como referência, coloque isso na sua cabeça, tá joia? Você é um eterno aprendiz. Eu sou um eterno aprendiz. Nunca se coloque na condição de quem já conhece demais, de quem já é maior do que os outros, porque isso só vai fazer você se atrapalhar aí na criação, beleza? Não deixa de colocar aqui nos comentários que você está presente aqui nessa aula. Não esquece que a gente tem o Clube ABCS, a gente já está fazendo pedido de anilhas para o ano do próximo ano, né? O ano de 2024. Então manda mensagem no telefone que está aqui na descrição desse vídeo que a gente vai te responder e vai te explicar certinho como que você vai fazer para poder conseguir anilhas aí dos seus pássaros já pensando no ano que vem, tá? Já fazendo a sua programação para o ano que vem. Dá o seu like aí, clique em curtir. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. E me segue também lá no Instagram, @canarioqualitar. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço. Fique com Deus.